as armas e equipamentos. Dá tempo antes de mobilizar. Não, cara, são vocês. Soldado inimigo por perto. Olha o fugir não. Chega de treino. Chegou a hora de encarar o inimigo. Pô, a barra ficou boa mesmo, mas ela é muito lenta, mano. Tá demais, mano. Demais. Essa TF5 que eu fiz tá estranha, tá demorando muito pra mirar. Ó, caíram embaixo, hein? E caíram com a gente aqui, ó. Ai, caralho. Peguei. Ai, já chegou. Tu morreu, né? Pô. Ai, tu. Avistamos inibidor de radar inimigo na sua área. Inimigo. Oh, na estrada. Padre. Ai, tem três times aqui, mané. Boa. Você recebeu mais uma chance. Vai lá. Atrás de mim, atrás de mim, atrás de mim. Tá subindo aqui. A esquerda também tem. Vamos lá. Porra. Aqui, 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 ó. Tá aqui em cima. Ai, dois, mano. Tem medo de dois. Ah, não. Tu vim pro barco. Não tem arma? Ai, caralho, atrás de mim, atrás de mim. Ih, vamos, mano. Caixa de suprimentos na área, marcando o local. Colega de esquadrão. Entrando na área. Anti-inimigo ativo. Próximo objetivo atualizado. Tem gente aqui, porra. Ataque aéreo de precisão inimiga. Reforços estão a caminho. Ai, filha da putinha! Ah, ele tá atrás de puma, né? Tá, eu sei. De... Eu tô usando o... seringa. Cadê isso? Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Atrás de tu, atrás de tu.
Daqui. Tô dando nele. Peguei. Não vai dar tempo. Ah, não deu tempo. Porra, ele veio de coronhada, filha da puta. Pô, o cara já foi. Ó, os caras estão tudo na frente deles. Essa casa aí da frente aí. E ó, vou cair no loadout, hein. Não. Tem aqui? Aonde? Que lado? Não, era você subindo. Ah, subi. Ah, tá aí na frente aí. Tem um na frente aí. Anti-inimigo ativo. E tem outro, tem outro. Caralho, ficou tudo azul, mano. Ah, isso aqui acho que a gente não aparece no Vant, né? Vamos tentar nele lá, ô Diogo. Vem aqui pro túnel. Ó, subiu um aqui, hein? Marquei um bom lugar. Caralho, um susto. Aqui, ó. Nas costas aí. Caralho, o cara só vem em mim, mano. Na frente, Thiago. Tá tudo. Pariu. Caralho, tá foda, hein. Ó, entrou um aqui. Tem gente aqui, tem gente aqui. Tem gente aqui. Ah, vai tomar no cu, essa porra não foi nerfada, caralho. A filha da puta pegou minha pistola, mano. Porra, um monte de time caindo junto toda hora, mano. Meu Deus. Ó, direto loadout. Bem na hora, hein? É, ó. Serpentino. Ih, tem gente aqui? Matando. Ah, tá. Esse radar faz o que, Wilson? Ele inibe Vant e ataque aéreo. Vamos lá pra frente de novo? Ih, tem gente aqui em cima, mano. Tem gente pra cá, hein? Coloque na frente aqui, ó. Ah, é paraquedas, paraquedas. Não, paraquedas não, coloque. Ó, aí, tá ali, ó. Ó lá. Jogando fragmentação. Atacando o atirador. Boa, Deus. Aqui embaixo tem. Está bem na sua cola.
Ah, tu quer me matar daí de 12, meu filho. Tá de sacanagem, né? Puta que pariu. Tá de 12, safado. Tô girando, tô girando. Vem, vem. Ih! Para de... Dá uma recuada, dá uma recuada. Vem, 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 o Charlie. Subir, não tô mais aqui não. Ó. Peguei. Equipe eliminada. Ah, esse aqui eu peguei o escudo do cara. Para. Olha a gente aqui atrás ainda. Tem mais, né? Ih, jogaram o... Bora, mano. Ataque aéreo de precisão aliado. Atenção. Vem aqui, vem aqui, sobrou, hein? Toma aqui. Derrubei. Tá em cima. É, cadê minha... Rapaz, sem querer eu troquei de... Não só, mas quem quer se adiantar? Vem, tem mais dois aqui, calma aí, calma aí, calma aí. É, estou em cima. Tá bem em cima aqui. Porra, sem querer eu troquei o sensor pelo... Ah, sumiu? Ataque aéreo de precisão aliado. Cuidado! Soldado! Aí, subiu! Ele acabou de pegar o... balão. Desceu. Tá lá no fundo, tá lá no fundo ele. Atrás, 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 tirei azul, tirei azul, tá vindo, tá vindo. Deixa ele vir. Derrubei. Em cima da gente, e nessa casa aqui tem. Tem três ali. Em cima da gente tem mais não. Tá tudo lá. Fudeu, tá aqui. Porra, foi pra eles. Vou tentar vir por fora, que caralho, tá aqui. Tá em cima da casa. Porra. Vem pra trás, vem pra trás, vem pra trás. Fudeu, tô vendo. Ah, eles foram pro fundo. Porra, Gaspo, deu a gente agora, hein? Ai, acabou a munição, morreu. Ai, ai. Agora tá, ele tá onde? Acho que ele tá lá atrás, jogo. Deixa eu ver, radar. Cara, eu tô vendo esse cara não. Eita, tá em cima. Ali, ali em cima. Aí, tá ali, tá ali, tá ali, tá ali. Vai, vai. Pega ele. Ele tá no muro aqui. Aqui. Ih, ressou um lá em cima. Não, tá ali, ó. Ai, de novo. Nossa, a partida foi tryhard pra caralho. Vai tomar isso, mano. Manda, tirei o azul do filho da puta, mano. Porra, essa partida foi, mano. Caralho. Partida boa, mano.